dia a todas, todos e todas. Queria falar com vocês da alegria da gente estar promovendo esse encontro nesse dia 28 de junho, dia de luta, dia do orgulho LGBTQIA+. Esse encontro, ele é fruto da necessidade que a gente sentiu enquanto mandato coletivo de homenagear e de reconhecer a importância de pessoas que, com as suas trajetórias em diferentes espaços, em diferentes territórios, têm nos ajudado a combater a LGBTfobia no nosso país. A gente, né, acho que todo mundo que está aqui sabe disso, mas é sempre importante a gente reafirmar, a gente é o país no mundo com mais registros de assassinatos e de violência contra a população trans. Esse patriarcado machista que estrutura a nossa sociedade e que a gente ainda hoje precisa lutar contra ele, ele está o tempo inteiro se mostrando com a sua face mais cruel, que é a face da violência, e com as suas diferentes faces, que estão na piada, que estão nas diferentes formas de exclusão, de discriminação, que a gente não pode, de forma na própria produção de conhecimento, e a gente não pode, de forma alguma, naturalizar, banalizar, e a gente precisa sempre estar enfrentando. Quem está aqui hoje, quem a gente convidou para esse encontro, nesse dia de luta, que não poderia passar de forma alguma, né, em branco também pela gente, é porque na sua área de atuação, na sua esfera, na sua vida, na sua militância, na sua atuação profissional, tem feito uma contribuição muito importante para enfrentar as diferentes formas de violência, né, LGBTfóbica que a gente tem no nosso país. Então, a gente levantou aqui alguns dados que a gente tem disponíveis no Brasil, e a própria produção de dados ainda é uma produção insuficiente. A gente tem lutado aqui na Assembleia para que, no Rio de Janeiro, por exemplo, a gente tenha registros oficiais quando uma violência é transfóbica, quando uma violência LGBTfóbica, assim como a gente conseguiu avançar, né, com relação à questão, né, da violência contra a mulher, a gente entende que é muito importante isso estar tipificado, porque cada violência tem uma natureza diferente, e quando a gente consegue entender a natureza dessa violência, a gente consegue enfrentá-la de uma forma muito melhor. E a gente vê que, por exemplo, no Brasil, só aqui no Rio de Janeiro, de 2017 a 2021, a gente teve o registro de mais de 50 assassinatos de pessoas trans, né, 51 assassinatos de pessoas trans, a maioria delas mulheres negras, profissionais do sexo, que mostram como a transfobia é uma face perversa que exclui, né, e que violenta, né, e que a gente precisa enfrentar. No Brasil, né, nesse mesmo período, a gente teve 135 assassinatos, que mostra como essa é uma violência que está no nosso país, mas que aqui no Rio de Janeiro, em especial, ela também segue com muita força. E aí, esse encontro é um encontro para a gente reafirmar, né, que toda forma de discriminação por gênero, por orientação sexual, por identidade, ela precisa ser, né, enfrentada, ela precisa ser debatida, ela precisa ser desconstruída e ela precisa ser derrotada. No momento que a gente vive no nosso país, que a gente tem um governo que se alimenta do ódio, que se alimenta da mobilização permanente das suas bases, com base no racismo, com base no machismo, com base na LGBTfobia, a gente precisa mais do que nunca fortalecer a nossa resistência e se fortalecer, né? Então, eu diria que esse encontro aqui de hoje é um encontro onde a gente busca promover, né, um fortalecimento de quem está na trincheira, de quem está batalhando. Eu, né, sou educador e a gente trava na escola também uma batalha permanente sobre isso. A gente sabe como a escola é um espaço que muitas vezes reproduz preconceitos, reproduz discriminações, e a gente precisa fazer com que ela faça o contrário. Né? Como, né, nos lembra sempre Paulo Freire, a educação tem que ser libertadora. Né? E a gente tem uma batalha sobre isso, porque nos últimos anos, uma das primeiras cartadas desse movimento neofascista que a gente está vivenciando foi a tentativa de fazer com que a educação não pudesse ser uma educação libertadora, com a escola sem partido, com a tentativa de proibir o debate de gênero, com a veiculação do medo,
Né? O medo ele é permanentemente uma arma daqueles que querem fortalecer as opressões. A gente sabe que, por exemplo, mais de 70% do caso de violência contra mulheres se dá com crianças e adolescentes dentro das suas próprias casas, com pais, padrastos, tios, vizinhos, mas eles tentam construir uma lógica do medo, né, como se as vítimas da violência que vivem no nosso país, que são, né, também a população LGBT, que representassem algum medo. Então, a gente tem visto permanentemente o discurso de ódio tentar atualizar preconceitos, criar gatilhos, criar dispositivos que, em última instância, servem para recrudescer as diferentes formas de discriminação. E a gente quer combater toda a forma de discriminação e a gente quer especialmente reconhecer quem faz isso no seu cotidiano, né, com seus corpos, com a sua forma de pensar, com a sua militância, com a sua atuação profissional. E, por isso, a gente quis promover esse encontro aqui para reafirmar isso e homenagear. A gente, na verdade, está fazendo uma homenagem hoje, aqui agora, vai entregar para vocês um certificado, e mais tarde a gente pretende aprovar outra homenagem aqui no plenário da Alerj. A gente não conseguiu colocar em pauta a tempo, né, de hoje, né, para poder já estar fazendo a entrega hoje, entrou na pauta de hoje, mas hoje era o dia que a gente queria fazer essa entrega, porque nossos símbolos eles precisam ser fortalecidos, assim como a gente, no início do mandato, tirou uma definição de que, olha, nós vamos sim homenagear os nossos e as nossas. Né? Nós vamos fazer homenagens, vamos entregar medalhas, vamos entregar prêmios. A primeira medalha, né, que eu entreguei aqui na Assembleia Legislativa como deputado, a primeira medalha Tiradentes, que é a principal homenagem que tem aqui na Assembleia Legislativa, foi uma medalha Tiradentes para uma companheira, né, uma mulher trans. Né? Foi a primeira homenagem que eu fiz aqui na Assembleia Legislativa, reafirmando esse nosso compromisso de que essas medalhas, que historicamente foram criadas para fortalecer, né, os setores dominantes, elas também iam, né, servir para reconhecer e fortalecer a luta dos oprimidos. Né? Então, isso tem sido uma tônica permanente na nossa atuação. E a gente queria, então, que fosse no dia de hoje essa entrega, por todo o simbolismo da luta que ele tem. Então, a gente resolveu, então, fazer uma dupla homenagem. Agora nós vamos entregar, né, um certificado e, mais tarde, nós vamos também aprovar em plenário um prêmio que a gente conseguiu constituir aqui recentemente na casa, que é um prêmio de reconhecimento de militância pela cidadania LGBTQIA+. Então, eu queria começar chamando o Jean para fazer aqui também uma fala inicial sobre esse dia. Jean, que esteve aqui organizando tudo, né, na nossa frente. Oi, bom dia. Puxa a cadeirinha para cá, Jean. Fica pertinho aqui, ó. Bom dia. Bom dia. E aí, primeiro dizer que estou muito feliz de estar aqui ao lado de pessoas que são alvo do meu profundo respeito, da minha admiração, de pessoas que dedicaram e dedicam os seus anos para construir, como eu digo, um outro modelo civilizatório, né? Andréia, Islene, Rosângela, Delmo, Amiel, são pessoas que já fizeram e fazem muito. Eu sei que eu sou trabalho do, eu sei que também sou o resultado do trabalho dessas pessoas. Acho que esse é um momento de reafirmação do mandato do Flávio, né, compromisso com a população LGBT, mas também um momento de confraternização, né? A gente fala muito em orgulho. Por quê? Porque desde sempre a gente impulsionado, empurrado a se odiar. Então, falar em orgulho significa dizer que a gente entende que as nossas existências não são menos importantes, que elas são preciosas. Significa dizer que a gente entende que toda a riqueza desse país, no nosso caso, do Estado do Rio de Janeiro, passa pela nossa contribuição. Nós somos trabalhadores, então não existe riqueza sem a nossa contribuição, né? É que nós somos, no limite, nós somos pessoas. Nós somos pessoas e queremos ser reconhecidos como tal, né? Então, assim, dizer que é uma honra, dizer que o Flávio, o mandato está disponível e que é isso, né? A gente quer aí
fora Bolsonaro, fora Cláudio Castro, né? É, porque, enfim, a gente quer ser feliz. A gente luta porque é necessário, mas, com certeza, a Andréia, o Delmas, Lene, não gostam. A gente, né? Não é, não, a gente, porque tem que abdicar do seu tempo, é, muitas vezes abdicar do contato com a família, é, muitas vezes abdicar das suas carreiras, né, para apoiar a causa, para fazer com que outras pessoas consigam viver de maneira minimamente digna, né? Então, a gente luta porque é necessário, mas a gente espera um momento, um dia onde lutar não seja algo necessário, né? Não seja uma questão assim. A gente possa ir para o cinema, ir namorar, cuidar das carreiras, os filhos. E é isso. Obrigado, Flávio. Bom evento para todos nós, né? Assim, acho que a gente está tentando aí fazer com que a memória é uma coisa super importante para a gente, né? Porque a gente entende que contar a história pela nossa perspectiva é importante. Por quê? Porque nos coloca num lugar que é um lugar que não é apenas da submissão, que não é o lugar apenas da opressão. Então, a gente vai recontar a história do Brasil, a história do movimento LGBT, a gente vai falar sobre a ditadura militar, por exemplo, a partir da perspectiva de pessoas LGBTs. Porque a gente esteve lá, a gente construiu respostas, por exemplo, para o que a gente chama de Estado Democrático de Direito. Então, a gente, né, assim, essa coisa de homenagear me parece que tem a ver com a valorização da memória, né? Com uma tentativa de contar a história também pelas nossas perspectivas. Então, obrigado. É isso. Parabéns para a gente. Valeu, Jean. Você ficou de chamar agora a nossa Caroline. Por favor. Você que ficou de chamá-la aqui, no nosso roteirinho, tá, que você vai chamá-la. Espera aí. Tá, então agora a gente vai, com muita honra, aplaudir, né, e receber a nossa Caroline Absinto. Por favor. Oi. Out, and I know that I can, but I need you.
Alô? Ai, voltei. Oi, gente! Ai, que animação de segunda-feira, né? Mas tá na terça. Oi, gente! Ai, já que é pra animar, vamos chegar com tudo. Sejam bem-vindos hoje à entrega da cerimônia linda, solene. Todo mundo vai ganhar prêmio. Vai sair daqui com um x-tudo garantido. Entendeu? Flávio vai pagar? Pô, mas isso tudo tá muito cedo. Um almoço, um PF para todo mundo. Levar a gente para almoçar no Outback. Uma costelinha, né, menina? É tudo. Mas vamos a entregas, porque tem muita gente, tem uns textos babados aqui, porque é muito grande. Pô, me deram uma questão do Enem para ficar lendo. Mas eu tô feliz, contente, tá? E vou aqui chamar a primeira pessoa homenageada de hoje. Posso sentar? Ai, vou me sentir. Ai, calma aí, estou me sentindo, gente. Você não tem noção. Obrigada. E a água? Não tem uma aguinha, não? A galera tem uma aguinha, deputado. Estou brincando. Ai, foi, levou a sério, levou para o coração. Então, vamos começar. Ai, gente, estou me sentindo importante. Mãe, eu estou na TV. O quê? Tô na televisão. Eu já fui, né? Fui pra Globo esse ano fazer Caldeirão do Mignon. Inclusive, fui com essa roupa, mas não com esse cabelo. Fui com o cabelo bem mais bonito. Mas ele queria esse, mas tudo bem. Andréia Brasil. Não, fica aí, linda. Só vem na hora que eu falar tudo. Tá? Aí eu vou falar Andréia Brasil. Texto. Com vocês, Andréia Brasil. Aí todo mundo abraçou. Ai, obrigada. Ai, calma aí. Ai. Andréia Brasil, presidente da rede Capacitrans, dona da marca Andréia Brasil Moda, além de gêneros e coordenadora da grife. Tem uma grife aqui. Transfiguração. Da grife Transfiguração. Transativistas LGBTQIA+. O Capacitrans RJ é um projeto social de capacitação profissionalizante e empreendedorismo voltado para a população trans e travesti do Rio de Janeiro. Como meio de equiparação e resgate da cidadania para a população mais excluída, estigmatizada e invisibilizada no Brasil. Tá bom, né? Tem muita coisa para ler, né? Obrigado. Com vocês, Andréia Brasil! Pode vir. Aí tem a entrega ali. O voucher do X-Tudo é só na saída. Foto.
Que linda. Ai. Ali, ó. Câmera 1. Isso, tô sagaz. Câmera 1, câmera... Ela vai falar, né? Vem cá, Andréia, falar um pouquinho para o pessoal te conhecer. Aquela maluca, todo mundo conhece a Andréia. Toma aqui o microfone. Então tá. Como o João falou já, como o Flávio já falou, desculpa a intimidade aí, né, porque eu acho que vocês que nos representam no parlamento, a gente tem que tratar vocês de igual para igual, porque vocês estão nos representando. Falhou, ó, olha, olha a maledicência, hein? Então, falo assim com todo respeito, porque vocês estão lá nos representando, e é muito gratificante ver esse reconhecimento, mas que eu vim pensando no trajeto para cá que a gente não precisasse mais disso, né? Que a gente não precisasse lutar para estar viva, para estar vivo. Ontem a gente teve um evento com uma instituição que nos apoia, que apoia o Capacitrans, e eu falei que não foram eles que foram ensinados ao workshop, eles aprenderam muito mais com a população T, trans, travestis, homens trans, pessoas trans não binárias. Eles falaram, André, a gente aprendeu muito mais. A sociedade ainda tem muito o que aprender conosco, entende? Então, o que acontece, a proposta da Capacitrans foi diante de tantos nãos que eu ouvi. Eu, antes de transicionar... Deputado. É deputado, né? Porque às vezes eu me confundo. Eu já sofri tantos nãos, eu já sofri tanta perseguição em ambientes formais de trabalho, e a Capacitrans surge desse momento, sabe? Quando eu montei meu primeiro salão de bairro, quando conto isso para todo mundo, sem um real no bolso, ninguém acredita. Um salão simples de bairro. E a primeira coisa que me veio na cabeça foi... Você quer aprender a fazer cabelo? Porque eu sabia que elas iam sofrer a mesma discriminação que eu sofri. E ali já surge a essência. Eu precisei vencer um edital com o Itaú, uma diversidade, que fazem essa pauta como uma regra, já estão na quarta edição, eu venci a primeira, para poder ser reconhecida, para poder ser escutada, porque eu era silenciada até mesmo dentro do próprio ativismo. Sinto muito fazer essa denúncia aqui, mas até mesmo o próprio ativismo me silenciava, não me deixava falar. E eu precisei burlar esses caminhos e vencer e mostrar aqui aonde eu vim. Eu fui retirada do ativismo por causa de algumas opressões, por causa de algumas violências que eu sofri. E eu fui resgatada para esse ativismo. Inclusive, por Indianara Siqueira, não vou deixar de falar sobre isso. Indianara Siqueira me resgatou para o ativismo. A partir deste momento, eu começo a projetar o Capacitrans. Eu precisei vencer editais, eu precisei ter fomento. Eu vendi minha casa própria para poder recomeçar do zero, mesmo tendo um salão de bairro. Você pode não saber essa realidade. Eu já quase fui assassinada no meu salão, eu já tomei cusparada dentro de trem. E eu precisei fazer e passar por isso tudo para hoje ser uma multiplicadora social. Para escutar relatos ontem, dentro da aula, de alunos falarem, Andréia, madrinha, eu sou porque você me transformou, mas não é eu que me transformei, eu que falei, você tem talento. Às vezes, a gente só precisa que alguém enxergue o talento da gente. Aqui dentro tem uma pessoa, Walter Cavalcante, que foi uma primeira pessoa também que me enxergou, sabe, fazendo pitch, treinando para poder vencer editais. Eu precisei trilhar esses caminhos para poder me fazer ser ouvida. Embora eu tenha o privilégio da branquitude, né? Eu sou uma travesti branca e parece ser mais fácil, porque a gente sabe que a realidade de uma travesti preta é bem diferente de uma pessoa trans, preta, gorda, é diferente. Uma pessoa trans, preta, gorda, com deficiência é diferente. Então, quando eu falo sobre diversidade e inclusão, a gente não pode esquecer os recortes. E é sobre isso que eu falo com as empresas, com as instituições, e é por isso que esses espaços precisam ser ocupados por todos nós. Então, desculpa se eu me excedi, mas eu precisava falar sobre isso tudo. Precisamos falar sobre isso. Obrigada. Obrigada, Andréia. Andréia Brasil. Ó, a botar no mural. Agora, com vocês, vem aí ele, Amiel Vieira. Ele não levanta isso, fica quietinho. Doutorando em biotech,
bioética, ética aplicada e saúde coletiva na UFRJ, depois que descobriu a intersexualidade, passou a fazer ativismo pela causa de não só socialmente, mas também academicamente. A gente hoje eu não aqueci a voz, então eu estou assim, né, meio estranha. Palestra no Ministro dos Direitos Humanos, aula para futuros médicos na UF, na UFRJ e na Unirio, publicação de artigos sobre intersexualidade em livros e, mais recente, co-coordenação de um dossiê sobre intersexualidade na revista Periódicos. Com vocês, Amiel Vieira. Vem aí receber o teu prêmio, o voucher na saída, tá, meu amor? Não esquece de pedir, não. É seu direito. Quer dar uma palavra, Miel? Ai, por favor. Só não demora, por gentileza, porque a gente tem hora. Ai, eu quero um suco. Quero uma vodka. É muito importante ouvir a Andrea, porque o que a Andrea falou coloca muitas coisas importantes em destaque. Então, a primeira coisa que eu queria dizer é agradecer ao movimento intersexo. As pessoas intersexo do Brasil que estão por aí, e a gente não sabe quantas dessas pessoas estão por aí. Assim como a população trans, que ainda não tem um número que possa dizer quantas milhões de pessoas tem, assim também é a população intersexo. E eu diria que algo mais importante do que tudo isso, quando a gente vê que o próprio movimento, muitas vezes, de novo retomando a sua fala, muitas vezes eu sou questionado por que que o intersexo tem que fazer parte do LGBT. Vocês são... Já ouvi falar várias coisas, né? Doença, até essas coisas assim. E aí a frase que eu digo é: primeiro, que eu não sou doença. Eu sou uma pessoa como vocês e passo por várias doenças, como todo mundo passa, então eu não sou uma doença em pessoa. E a segunda coisa que eu acho mais importante de a gente colocar é que ser intersexo coloca uma condição biológica na pluralidade que é a orientação sexual e identidade de gênero. Então, ser uma pessoa intersexo, que muitas vezes não vai ser enxergada e não vai ser vista até pelo próprio movimento, e aí eu fico né, olhando, não vou me exceder, mas só para vocês olharem, aquela bandeira ali é a bandeira mais plural que tem. Ela inclui todos os movimentos e a questão de raça e cor, né? Raça e cor, acho que é isso. E como Andrea Brasil falou, essa é uma coisa que a gente não pode esquecer também. Eu sou uma pessoa branca que também tem que vive questões de privilégio, mas, ao mesmo tempo, passo pelas intempéries que a sociedade coloca para nós estarmos presentes, né, como pessoa intersexo. E eu vou encerrar essa fala dizendo que, por mais que a nossa luta hoje seja uma luta, digamos assim, bebê, nova, ela nunca foi nova.
o que nós somos relatados desde a antiguidade ocidental. Então, a gente não pode esquecer que 2% da humanidade é intersexo. E esse 2% pode estar aí do seu lado, você nem sabia. Então, esse prêmio, esse reconhecimento, na realidade, não é um reconhecimento do Amião. É um reconhecimento de uma comunidade, de um movimento que está chegando para o Brasil para dizer, olha, a intersexualidade ela existe, ela é real. E nós não podemos fechar os olhos, porque todos os dias, isso eu lembro sempre, uma criança intersexo pode ser mutilada. E você, como eu, fui mutilado aos 7 meses, e eu posso dizer para você, essa é uma coisa que acaba, mas que nós aqui estamos construindo o novo. Obrigado. Lindo. Ai, achei que era coisa comigo. O microfone ficou... Maria Eduarda não está presente, né? A Maria Eduarda não pôde vir, tá? O Tom também não pôde, né? Infelizmente. Então, vamos chamar agora Islene Mota. Islene Mota, gestada por Solange Mota de Oliveira, é filha de Oxum, negra, lésbica, educadora social, pesquisadora, conselheira municipal de direitos das mulheres, membro da comissão organizadora de fórum de promoção de igualdade racial, fundadora da Fundação da Diversidade Sexual Colorida, a DISCO, que atua no município de Nilópolis desde 2012. Com vocês, Islene Mota. Menina de Nilópolis, estou chocada. 2012 eu era novinha, menina. 10 anos atrás. Eu sou uma senhora, não é? Nem parece, nem parece. Aí, foto para a câmera 1, 2, 3. Ó. E entrou na frente da câmera. Pô, apareceu na televisão, hein? Então, mas vai reclamar. Mentira, tô brincando. Islene, com você, a palavra. Vem cá, pega aqui o microfone. Boa tarde já. Boa tarde a todas, a todes e todos. Eu gostaria de falar assim, muito rapidamente sobre a minha alegria e a minha satisfação em estar aqui nesse momento hoje. A gente sabe que a gente fala o tempo todo de luta, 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 né? Eu vivo aqui nesse momento um momento de afetividade. Afetividade porque eu estou diante de uma referência, que é Rosângela Castro. Estou com o coração aqui pululando agora. Eu palmilho o caminho que Rosângela Castro abriu. Eu vejo aqui Jean Vinícius e Delmo Júnior, que foram meninos que eu tive o privilégio de assistir às primeiras falas públicas. E hoje aqui estão ocupando lugares de destaque nessa casa e na política LGBTQIA+, no Estado. E hoje é aniversário da minha sobrinha neta. E eu deixei um áudio para ela, informando a ela que, infelizmente, não poderia estar com ela hoje, porque eu estaria trabalhando para que, quando ela for uma mulher, que a gente não precise mais estar à frente de nada. Quando ela fizer 21 anos, eu quero estar comemorando esse dia com ela. Porque a gente quer festa, a gente quer ser feliz, a gente quer poder estar com a família hoje. Hoje eu abdiquei de estar com a pessoa que, no momento, é a pessoa mais importante da minha vida, para estar aqui com vocês. E eu gostaria também de saudar esse mandato, pelo fato de, nesse momento, estar
fazendo um movimento espiral, que é o movimento de sair do centro, que é o movimento... O movimento espiral é um movimento progressivo e ascendente. Eu sou uma sapatão de Nilópolis. Eu sou a sapatão oficial de Nilópolis. Em toda a minha militância, eu sempre trabalhei com os gays, eu sempre trabalhei com as trans, mas eu não tive o alcance das mulheres sapatões ou lésbicas da minha cidade. Então, toda vez que existe qualquer mobilização de mulheres, de LGBTQIA+, de mulheres negras, eu sou a única que se apresenta, então eu quero uma faixa de sapatão oficial do município de Nilópolis. E eu estou aqui reclamando isso em alto, em bom som, tá? Porque eu quero desfilar com a minha sobrinha neta quando isso for divertido para a gente. Eu não quero mais lutar, eu quero viver afetivamente todos os meus amores e as minhas emoções. E eu agradeço o seu movimento, esse movimento de espiral que você está fazendo, de sair do centro, de buscar lá em Nilópolis uma sapatão da Baixada Fluminense para estar aqui falando com vocês nesse momento. Muito obrigada. Muito obrigada. Ai, tá certa. Certíssima. Eu, hein? A gente sai daqui, a gente vai direto comer bolo lá em Nilópolis, lá. Conheço a sobrinha neta dela. É, conheço. Tava lá. Comi horrores, não menti, não. Festa de criança é bom para isso, Débora. Come, que os pais parecem que querem alimentar a rua inteira. Aí faz festa para todo mundo. O próximo... Com vocês, Delmo da Silva Júnior. Aí tem um aplauso. Atua há 8 anos na promoção da cidadania LGBT na Baixada Fluminense, mais especialmente em Nilópolis. Sua trajetória de mobilização social teve como ponto de partida o desejo de responder a episódios de homofobia vividos por ele e em uma infinidade de violências direcionadas a pessoas LGBT da Baixada Fluminense. Nesse sentido, as intervenções tais como protestos, mobilizações culturais, rodas de conversa e realização das paradas de orgulho LGBT na Baixada Fluminense, que historicamente localiza-se enquanto um território profundamente conservador e reacionário. É triste, né? Sempre puderam contar com a sua efetiva e ímpar contribuição. Com vocês, Delmo da Silva Júnior, lá de Nilópolis. Meu vizinho. Primeiro tu recebe aí. Não é o santo, não. É a mansão primeiro. Tá, hoje ele foi, menino. Foi, comprou roupa e tudo. Ontem mandou mensagem. Se não fosse, ué, mas a gente pega inimigo? Eu, hein? A gente tem que amar os amigos da gente. Gente, eu tô muito linda. Ai. Bom dia. Bom dia a todas, todos e todes. Dizer da minha felicidade de estar aqui, né? Estar aqui hoje é dizer que eu trago comigo a Baixada e a periferia, porque eu sou cria de Nilópolis, eu sou um menino cria da periferia, uma bicha periférica, como eu sempre digo, né? Mas falar do meu território, falar de Nilópolis, falar da Baixada, é falar de um território que nós LGBTs ainda não nos sentimos parte. Não nos sentimos pertencentes desse território. A gente vive com o sentimento de não pertencer à Baixada. A gente não experimenta o bem-estar social. A gente não consegue transitar e ocupar espaços nesse território. E, ainda mais, esse território passou a ser ainda mais perigoso por conta da potencialização das falas de Bolsonaro. É nesse território que a gente enfrenta o fundamentalismo, o coronelismo, as milícias. Então, a Baixada não é um território acolhedor e seguro para LGBTs. É nesse território que eu venho.
e é dele a história que eu conto. Quero cumprimentar e saudar aqui Flávio Serafini, esse mandato que tem feito um enfrentamento, um combate muito grande contra as opressões, contra a LGBTfobia. Então, Flávio, que importante é seu mandato. Que importante é estar aqui hoje, que importante é poder participar dessa cerimônia, né, onde o seu mandato contempla, né, vidas LGBTs e reafirma a importância da luta contra a LGBTfobia. Então, eu quero dizer que cada um de nós, nessa luta, né, que eu sou importante nessa luta, mas que cada um de nós, juntos, vamos fazer a revolução. Vocês são importantes nessa luta. Vamos trazer Stonewall de volta. Vamos fazer uma revolução, porque chegou o momento da gente tirar Bolsonaro. E que na Baixada a gente possa viver com bem-estar social pleno, tendo direito à cidade, direito a ocupar espaços, direito à educação, direito à saúde, direito à cultura. Nós, LGBTs, queremos só viver. Né? Nós estamos existindo, resistindo e queremos ser felizes, né? Como o Jean falou. Quero saudar aqui também, antes de terminar a minha fala, as mais velhas que estão aqui, que é tão importante ver vocês aqui. Eu só tenho 8 anos de militância. Vocês têm décadas à minha frente. São muitos anos pavimentando e abrindo caminhos para que hoje eu e tantos outros jovens LGBTs estejamos aqui e possamos segurar o bastão e continuar o legado. Estamos aqui inspirados por Marsha P. Johnson, Marielle Franco e Alessandra Maqueda. Presente hoje e sempre. Obrigada pelas suas falas, querido. Me arrepiei toda. Passada. E agora com vocês, Rosângela Castro. Aí o aplauso. Técnica em agropecuária, ativista lésbica de Candomblé, diretora-geral do Grupo de Mulheres Felipa de Souza, coordenação geral ABL, membro de Candaces, Redes Afro-LGBT, Renafro, conselheira do Conselho Municipal da Mulher do Rio de Janeiro e membro do Comitê Estadual de Saúde LGBT do Rio de Janeiro. Com vocês, Rosângela Castro. A sapatão mais velha, que ela falou. Eu sou a sapatão mais velha. Ela veio. E ela tá com a cara, menina, de 40 anos. Tu dá para ela, você fala assim, meu Deus, 40. E ela no 130. Eu tô brincando, mano. Vai tirar tua foto, mano. O lanche. Eu sei, eu tô brincando. Vou passar na televisão, não, né? Ai, Jesus. Ah, já passou, né? Ai, gente, é isso. Eu, hein? Sou uma palhaça. Toma aqui, meu amor. Fica à vontade. Fala à vontade. Boa tarde a todas as pessoas. Laruê Exu, que Exu conduza minhas palavras para bons ouvidos. Quero agradecer a iniciativa do mandato do deputado Flávio Serafini e dizer que, para a gente, que é um pouco mais velha, né? Hoje eu sou idosa, e estar viva em 2022 é uma glória, porque nós já passamos por várias situações que eram para nos deixar mortas. A nossa exclusão familiar, na área de educação, na área de trabalho e lazer, nos faz chegar aqui hoje como vitoriosa. Eu sou uma sapatona, uma entendida, né, porque agora é tanta letra que eu estou voltando a ser entendida. Fanchona, mulher macho, Paraíba, Deu Pa Ruim, Rossona, Tildes, todos esses nomes que davam para a gente para dizer que nós não deveríamos estar aqui. Estar nessa casa para hoje, deputado, é uma vitória de todas nós, porque essa casa, que muitos anos atrás não permitia a nossa entrada. Então, estar hoje aqui sendo homenageada é uma luta de todas e todos nós. Estar aqui
na frente de Amiel, de Jaqueline, de Léo, que são pessoas que me ensinaram a ver um outro mundo com outros olhos. É muito importante. Eu sou mais velha, mas eu aprendo diariamente com o ativismo mais novo. Quando o companheiro fala de passar o nosso bastão ele é giratório. Ele vem a cada dia saindo para as mãos mais novas. E eu fiz um manifesto que a pochete é nossa, porque eu acho um absurdo héteras usarem pochete. Confunde a comunidade. Eu uso pochete desde a década de 70. Então, é um bem cultural e material nosso, das lésbicas. E, aproveitando, deputado, é para que o senhor não esqueça do dia 29 de agosto, que é o Dia Nacional da Visibilidade Lésbica, onde é a primeira data que se tem conhecimento no movimento social no mundo que não foi de desgraça. Foi quando, em 1996, aconteceu no Rio de Janeiro o primeiro Seminário Nacional de Lésbicas, onde que nós reunimos mais de 100 lésbicas. E, naquele momento, em 1996, muitas de nós nem assinou a lista de presença por medo. Muitas de nós não apareceu na televisão por medo, por conta de represália. Então, estar aqui hoje é muito importante. Estar aqui hoje como grupo de mulheres Filipa de Souza. Filipa de Souza foi uma lésbica que foi condenada pela Santa Inquisição. Então, é o primeiro caso de lesbofobia que a gente conhece no Brasil. Estar aqui hoje como Articulação Brasileira de Lésbicas, como Candaces, Rede Nacional de Lésbicas Negras, como Rede Afro LGBT, como Renafro, é muito importante. É muito emocionante poder estar dividindo esse momento, porque esse momento não é da Rosângela Castro, esse momento é de todos nós que conseguimos, em 2022, estarmos vivas. Então, eu quero agradecer a minha companheira, que tem me acompanhado em alguns momentos, que tem hora que ela fala assim, eu não sei como é que você segura essa onda. Mas é muito importante. E eu queria, para terminar minha fala, porque tem tanta coisa que dá vontade de falar, mas que eu vou me prolongar e eu não quero, mas eu queria só falar uma frase, é um fragmento de um poema do primeiro caso de lesbofobia que a gente conhece no mundo. Alguém, creio, um dia se lembrará de nós no futuro. Safo de Lesbos, 640 a.C. Obrigada. Parabéns pelas suas palavras. Rosângela. Tu mora onde, Rosângela? Meu Deus. Ai, finíssimo. Lá eu gosto, lá de novo é bom. Tem um negócio de comer lá muito bom, sabia, Flávio? Tu acredita? Um PF de R$12. Calma, maluca. Cheio de salmonela. Com vocês, a nossa última homenageada da noite. Ai, que eu trabalho de noite, gente, então acho que eu estou sempre de noite, tá? Com vocês, a última homenageada do dia, nesse momento, é a Jaqueline de Jesus. Jaqueline, senta, linda. Tu só sobe na hora que eu falar Jaqueline de Jesus. E ela não entendeu. Fica aí, quando eu falar de novo, aí tu vem, tá? Ela não perdeu o início, perdeu o início. Ela é professora de psicologia do Instituto Federal do Rio de Janeiro, na UFRJ, e do Departamento de Direitos Humanos, Saúde e Diversidade Cultural da Escola Nacional de Saúde Pública Sérgio Arouca, da Fundação Oswaldo Cruz. Docente permanente do programa da pós-graduação isso aí, galera. Mora, é muita coisa. Pelo amor de Deus. Ela é doutora em psicologia social de trabalho e organizações pela Universidade de Brasília. É um pós-doutorado pela Escola Superior. Tu não faz nada além de estudar,
Mona, Ciências Sociais, História, Fundação do Getúlio Vargas. Ó, foi a primeira gestora e sistemas, o Cotas, para negras e negros na UNB, ocupando o cargo de assessora de diversidade e apoio aos cotistas e coordenação de Centro de Convivência Negra. É integrante da Comissão de Direitos Humanos do Conselho Federal de Psicologia. Foi presidenta de várias organizações de defesa dos direitos da população LGBTQIA+. Com vocês, Jaqueline Jesus. Vem, gostosa! Chegou atrasada, né? Ô, Jaqueline, o voucher é na saída, tá? Acho que ela não pegou a hora que eu falei do voucher. Tem um lanche, um misto quente e um copo de Guaracamp. E se engasgar, não tem água não, linda. Tem que... Come primeiro, depois bebe. Fala aqui um pouquinho. Dá pra levar? Ai, eu adoro. Adoro. Axé. Axé, hoje de Ogum. Nossa mais velha saudou aqui, Exu, né? Começar os trabalhos. Nossa raiz, Rosângela Castro, nossa força. Beijo, Miel, beijão, Flávio, todo mundo aqui, Léo, todos os amigos, amigas, Andréia. É, eu atrasei porque estava numa atividade no Museu da Manhã. Tá, Léo. E aí, muitas coisas hoje, né? Muitas exigências, mas é muito importante estar ocupando aqui esse prédio mais uma vez, né, Flávio? É, com os nossos corpos, com os nossos afetos, com nossas memórias, para falar que esse prédio também é nosso. E não só a estrutura física, mas os espaços de poder também. A gente tem que lutar cada vez mais para ter, sim, mais representantes nossos, como o Flávio, mas para termos mais corpos, mais seres afetantes, né, afetados, LGBTs, aqui dentro, como parlamentares. Não só nos gabinetes, mas também pensando a política pública, porque é dessa política pública, né, bem sabem aquelas que sofreram ao longo da história no Brasil, que foi construído sobre um sistema inquisitorial, né, como Felipa de Souza, como Chica Manicongo, como Tibira do Maranhão, bem sabem como esse sistema do Brasil foi construído por essas instituições. O parto disso aqui está na Inquisição. Está em Salvador, com as primeiras pessoas LGBTs, na época, de sodomitas, né, como eles chamavam, que foram julgadas, condenadas, mandadas às galés, ou, como Tibira, colocada na boca de um canhão e cortada ao meio o corpo com uma bala de canhão, inclusive, legalmente, pela própria Inquisição. Ou como a Felipa, que foi, como a Rosângela me lembrou ontem, ela foi, começou o processo em 1591, em 92 foi julgada, morreu em 1600 nas galés e era a mais pobre das 20 lésbicas sáficas, né, que eles chamavam, da época. Então, até aí tem a tradição já do judiciário do poder, a mais pobre é que pagou o pato. É, bem, é isso. A gente tem que ocupar esses lugares. Eu estou na academia, estou no movimento, e isso acho que traz muitos desafios mesmo para a gente articular nossa vida pessoal, né, para a gente poder entender que LGBTs não tem só uma vida política, no sentido do movimento social, mas uma vida política também na vida pessoal, quando a gente fala das identidades políticas, das travestis, das mulheres trans, das sapatão, dos viados, das pessoas bi, das pessoas intersexo, a gente está falando dessa ocupação política que não é só, que já é muito importante a gente estar no lugar, né? Mas a gente também tem um posicionamento. É, a gente ser como nós aqui, que temos uma representatividade significativa. Né? É carão, que é legal, mas, além do carão, tem uma mensagem muito importante, como a Andréia sempre faz, na questão do empreendedorismo. Né, Islene? Essa mensagem é importante. É dizer que temos que, cada vez mais, formar, e aí eu falo como professora, vi muito lindo ali, Flávio, os adesivos do nosso Paulo Freire, né, que gera liberdade, é exatamente isso. Com essa educação, a gente vai poder gerar uma liberdade, vai poder superar essa desesperança que a gente vive. O governo Bolsonaro, ele é só o fruto desses séculos que a gente vive neste país, desde que Pindorama foi invadida pelos europeus e foi chamada de Brasil. Então, a gente tem experiência de alguns séculos, com alguns apocalipses, para enfrentar isso tudo, né, Jean? E para poder seguir em frente. Vamos aprender com nossos ancestrais, vamos aprender também que a gente tem que criar novas estratégias, né, Delta, para a gente poder seguir em frente, ocupar esses lugares, aprender com política, principalmente política partidária, Flávio, porque fui candidata em 2018, só um relato da minha experiência,
E, para a gente que é mulher, preta, LGBT, indígena, pessoa com deficiência, a gente está sempre na política. Mas a política partidária, ela é muito suja com a gente. É, ela é muito nefasta, ela não nos considera, mesmo dentro dos partidos. Então, é importante ter um pessoal que sempre está apoiando a gente e a gente está articulando, mas saber que temos grandes desafios dentro dos partidos, temos grandes desafios para garantir nossos direitos, tem que falar isso no ano eleitoral, enquanto eleitoras, eleitores, enquanto pessoas que vão concorrer aos cargos eletivos. Campanha partidária é muito desafiadora para a gente, porque os homens brancos cis, supostamente héteros, são treinados desde muito cedo para estarem ocupando esse lugar da campanha política e para serem vistos como parlamentares. Até brinco que, em geral, até você foge um pouquinho do padrão que as pessoas pensam de político, porque você, pelo menos, não é barrigudo, porque eles imaginam um político barrigudo. Então, a gente quebra esses padrões. A gente tem que fazer esse trabalho de educação, de formação política, e está aqui todo mundo fazendo formação política, para que não só as pessoas entendam que não é só o homem branco que nos representa, que também as pretas, LGBTs com deficiência, que as mulheres representam todo mundo. A gente não está falando só da gente no Dia do Orgulho LGBT. A gente está falando de uma sociedade que precisa valorizar a sua diversidade sexual e de gênero, e isso é bom para nós, obviamente, porque a gente é que está sendo morta, violentada, estuprada, que não está tendo realmente responsabilidade afetiva sobre os nossos relacionamentos com relação a gente. A gente que vive a solidão enquanto mulher preta, solidão enquanto mulher trans, estupro corretivo enquanto lésbicas, enquanto homens trans, né, que a gente que vem sofrendo transfeminicídio, né, ou o suicídio recorrente enquanto homens trans. Mas certamente será bom para os homens cisgêneros, os homens que não são trans, será bom para os homens brancos, será bom para as mulheres cis, para as mulheres brancas, será bom para essa minoria demográfica da população, que a maioria de nós é mulher negra, 28% da população é mulher negra. Então, para todas as pessoas, será bom. Então, esse dia é um dia do orgulho, porque o orgulho se opõe à vergonha, um movimento que começa simbolicamente em 1969, num bar, na época era uma coisa bem marginal lá em Nova York. Quem levou à frente foi uma lésbica, Storm de Laverie, e duas travestis de rua, uma preta, a Marsha P. Johnson, e uma latina, Silvia Rivera. E depois os gays vieram atrás e colocaram o nome na frente, mas quem levou à frente primeiro foram travestis e sapatões latinas e pretas. É importante tomar essa história para fechar lembrando das nossas, um carinho, um amor, aquelas que a gente conheceu. É, lembrando de Shelly Diana, uma professora preta da Baixada, a gente viu muita gente aqui da Baixada, uma menina que dava aula de educação na rede básica, que morreu dentro do sistema de saúde, e a gente entende que teve envolvida transfobia, porque não necessariamente agrediram ela diretamente, mas o fato da gente não ter confiança nos sistemas de saúde e a forma como nos tratam explica muito, né, Andréa? Como que, muitas vezes, a gente, de uma infecção, de uma insuficiência renal, que foi que a Shelida teve, ela morreu, teve infecção generalizada. Ou, no caso, agora, e deixou todo um legado, uma menina que não conheceu, uma menina genial. E a nossa perda mais recente, né, que o Damo lembrou, da nossa amiga Alessandra Ramos Maqueda, né, nascida em 1981, uma intérprete, uma pesquisadora, uma mulher super engajada, uma travesti preta muito ciente da sua luta, uma intelectual e que também teve um mal súbito, perdemos agora, e que sempre reclamava, ela sempre falava desse apagamento que a gente sofre, principalmente sendo o corpo preto, frente a essa sociedade, né, ainda mais sendo, né, uma travesti, uma mulher trans da Baixada Fluminense. A gente tem muitas desigualdades. Quando a gente pensa em LGBTs, quando a gente pensa na nossa diversidade racial, e no Rio de Janeiro, quando a gente pensa no município do Rio, na Baixada Fluminense, quem está no interior. Então, essa casa que representa o Estado, é a LERJ, precisa pensar o nosso Estado, principalmente, na sua diversidade, e pensar a população LGBT na sua diversidade étnica, racial, de classe, de origem, de gênero, para que a gente consiga todo mundo ser mais feliz, mais amoroso, mais aquilo que a gente vier a ser, que eu nem sei o que a gente pode vir a ser. Isso é um mistério que, quem sabe, quando a gente superar a LGBTfobia, o machismo, o racismo, a gente descobre o que é ser humano. Obrigada! Axé! O que é? Beijo. Não, tu vai ficar aqui, que tu vai fazer homenagem à Alessandra.
Então, gente, com vocês de novo, mais uma vez, one more time, começa na face, que eu sou trilingue, né, igual a Anitta. Com vocês, a Jaqueline Jesus vai fazer uma homenagem agora à nossa querida Alessandra. Bem, eu comecei, já comecei a homenagem, na verdade, gente. Já tinha começado. Mas a Maqueda, eu falei um pouquinho, me marcou muito. A gente está ainda nesse momento. Eu estudei biografia com o Rui Castro. E uma coisa que ele falava assim, para a gente fazer biografia de uma pessoa, é ruim você fazer logo depois que ela faleceu, porque a gente só vai ter tendência a falar coisas boas. Mas eu sei que a gente vai falar cada vez mais coisas boas da Maqueda, porque ela se engajava nas coisas, não porque ela tinha alguma carência, né, como psicóloga aqui, ou porque ela queria algum tipo de necessidade de exposição, mas ela tinha um compromisso social muito grande. Tantas coisas, do pouco tempo que eu conheci, o Léo conheceu muito mais, muitos de vocês conheceram ela mais, eu conheci de um momento até incômodo, que, como professora do IFRJ, eu tinha passado no concurso do IFRJ, e logo que eu mudei de Brasília para cá, eu venho de Brasília, faz uns 7 anos que eu estou aqui, eu soube de uma estudante do IFRJ que tinha sido expulsa, né, literalmente, do IFRJ, do Instituto Federal do Campus Nilópolis, porque não aceitaram o nome social dela. Aí eu fui saber que era a Maqueda. Então, eu estou numa instituição que tem um débito gigantesco também com ela. Por quê? Porque ainda hoje, aqueles que poderiam ter acolhido ela, e que depois de outras formas acolheram, continuam na mesma situação. Acho que a Maqueda chamaria atenção para isso. Ela não elaborava, não queria tanto entrar nesses pontos, mas agora, né, eu me permito falar um pouquinho por ela. Que a gente pode fazer para responsabilizar mais as instituições, né, para que a gente consiga construir, de fato, uma concepção de direitos humanos que não coloque em segundo lugar as vidas trans, as vidas pretas, né, que não ache que, por exemplo, um debate entre feministas radicais e transfóbicas e transfeministas ou pessoas trans seja só um debate. Né, porque a gente já avançou a entender que um debate com fascista, com racista, não é um debate. A gente não tem o que debater. Por que ainda hoje acho que um debate transfóbico, por exemplo, eu citei feminista radical, eu poderia falar muitos parlamentares daqui, né, Flávio? Poderia falar muitos colegas, inclusive, infelizmente, das instituições que a gente tem aula, que a gente trabalha, e, às vezes, até algumas pessoas LGBTs que são, infelizmente, enganadas, mal formadas e que entram nessa lógica. Então, por que ainda é visto como debate? Apesar de tudo, a Maqueda ela sempre se permitiu ao diálogo, acho que até muito mais do que eu me permitiria. Isso é algo que eu admiro muito, essa força. E eu não sei se tem alguma simbologia do coração nisso, né, do mal súbito, desse ímpeto, de tanto que ela deu para a gente, né, de coração, de corpo, de alma, que a gente deixe isso, né, essa mensagem, e que a gente, esse axé que ela deixou, essa energia, que a gente consiga seguir nessa memória. E sempre lembrando, por isso que eu citei a Xélida, porque o instituto que a Maqueda criou era o Instituto Transformar a Xélida Ayana, né, e o instituto precisa seguir no nome de Xélida, né, no nome da Maqueda, no nome de tantos. Rosângela sabe muito melhor que qualquer um de nós aqui, que muitos caem nesse caminho, né, que é por isso que a gente também tem que passar muito cajado, né, Rosângela. Os antigos sempre passavam cajado, mas com menos velocidade que a gente, né, na roda, na aldeia, na comunidade, sempre rodava o cajado, mas a gente tem que fazer isso rápido. São coisas do nosso tempo. A gente vai ter desafios muito maiores, mas eu acredito que, tendo como referência, né, essa preta linda, de amor, que tinha também um coração internacional, não era só a palavra da Maqueda, era o corpo da Maqueda que rodava o mundo. Eu acho que a gente vai conseguir resistir, superar esse desamparo e, para além deste governo, desse desgoverno que está posto, construir dentro de novos espaços de governo um projeto outro de Estado brasileiro, um projeto outro de Rio de Janeiro. Eu tenho muita preocupação, Flávio, para encerrar. Eu vejo um horizonte para o Brasil. Eu ainda tenho dúvidas sobre o Rio de Janeiro, porque a gente vive uma fantasia muito grande dentro de um Estado miliciano, fundamentalista religioso, de extrema direita, e que muitos parceiros
eles muitas vezes são só parceiro em termos da palavra, mas não da substância. Não realmente de engajar a gente de estar junto nas lutas. É, eu acho que o coração da Maqueda nos traz essa força para a gente construir também, junto aos aliados, essa mensagem, ela enquanto intérprete, tradutora, traduzir outras mensagens, outras palavras, para a gente ter mais alianças, mais parcerias como a sua, como de tantas outras companheiras, para a gente estar caminhando junto e, de fato, de mãos dadas, né? Porque não adianta não soltar a mão de ninguém se a gente não deu a mão antes. De mãos dadas e subindo, que a gente vai fazer outro caminho. Não quer dizer que a gente todo mundo tem que estar no topo, porque talvez não tinha que ter um topo, mas que a gente consiga ter menos desigualdade. Viva Maqueda, axé, minha irmã, bonita, linda, preta. A gente vai seguir por você, com você, nos nossos corações, mentes, afetos. Vamos continuar muito afetadas, afetados. Beijo, irmã. Obrigada. Maqueda presente! Agora o nosso discurso de encerramento com o deputado Flávio Serafini. Tu é casado? Ai, que droga. Tá, Flávio, fala aí. Obrigado, Caroline. Na verdade, eu vou ser muito breve, porque, assim, para mim, esses encontros são sempre também um momento de muito aprendizado, né? A gente reconhece também, né, o nosso lugar, né, de privilégio, né, branco, heterossexual. A gente, né, como socialista, né, a gente incorpora um princípio de que a nossa luta é contra toda forma de opressão, né? A gente trabalha muito, e eu sou de uma tradição, né, que tem, né, algumas décadas no Brasil lutado para deixar claro que a nossa luta contra as desigualdades, ela não é uma luta só contra a desigualdade econômica. Ela é uma luta que permeia diferentes esferas da vida que estão constantemente produzindo diferentes formas de opressão. Né? E o racismo, o machismo, a LGBTfobia são muito cruéis, porque são opressões que fazem com que as pessoas, muitas vezes, tenham negado o seu direito de existir como são. Né? Geram formas de sofrimento que estão no cotidiano. Isso é muito duro, né? Isso é muito duro, vocês, né, vivenciam isso, né, de uma forma, né, cada um da sua forma, né, específica, da sua realidade. E para a gente estar junto, né, de vocês, dá sentido para a nossa própria luta. Né? Dá sentido para a nossa própria luta, porque é o que a gente quer, em última instância, é o que alguns de vocês aqui, algumas falaram, viver num mundo onde todos possam ser felizes, né, da maneira que são, tendo acesso a uma vida digna. E aí isso não é completo de forma alguma sem essa pluralidade que a gente vivenciou aqui. Então, a gente, do nosso lugar, que a gente sabe qual é, que a gente reconhece, a gente tenta colaborar, a gente tenta fazer com que o nosso mandato seja também uma ferramenta coletiva para contribuir com a luta contra toda forma de opressão, que a gente sabe que não substitui de forma alguma, e nem se propõe a fazer isso, a necessidade de termos diferentes representatividades. Acho que a gente tem conseguido, no último período, transformar a cara do nosso partido. Né? A gente se orgulha hoje que a cara do nosso partido, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro, talvez seja muito mais a cara, né, de uma mulher negra, né, do que de um homem branco, e quer que seja mais diverso ainda, né? Que seja também LGBT. Né? É um pouco, mas tem que ser mais, tem que ser mais periférico também, tem que ser a cara do nosso povo. Né, tem que ser a cara do nosso povo, que é essa cara, né, que é múltipla, mas que, né, como a Jaqueline colocou aqui, é principalmente de mulheres negras, é principalmente também, né, da população, né, lésbica, bissexual, travesti, então, gay. A gente quero, na verdade, agradecer, quero destacar, a gente, né, tinha se organizado para fazer hoje, teve dificuldade para, na semana passada, colocar em votação o Prêmio Diversidade e Cidadania, então fez essa, né, esse certificado simbólico, mas a gente espera ainda hoje aprovar o prêmio da Assembleia Legislativa formal, e aí a gente vai ter a possibilidade de ter um novo encontro, que eu espero que seja coletivo. Se não for coletivo, vamos ter encontros individuais com cada um de vocês, para fazer essa entrega. Mas, olha, obrigado, né, por, com a trajetória de vida, de luta, de militância profissional, de vocês,
né, nos ajudarem a ter uma sociedade mais generosa, ter uma sociedade onde a gente consiga, com muita batalha, com muito sofrimento, mas está enfrentando toda forma de opressão. Então, é viva Maqueda e viva todas, todos e todas que, no seu dia a dia, nos ajudam a combater toda forma de opressão. Obrigado. Sessão encerrada. Aí sempre quis falar isso.